Projeto Audiobook. O livro falado. A sua voz amiga. A voz do cidadão. No YouTube Brasil. Leitura do decreto número 5.761, de 27 de abril de 2006. Regulamenta a lei número 8.313, de 23 de dezembro de 1991. Estabelece sistemática de execução do Programa Nacional de Apoio à Cultura, PRONAC. E dá outras providências. Capítulo 1. Das disposições gerais. Artigo 3º. A execução do Programa Nacional de Apoio à Cultura, PRONAC, deverá obedecer às normas, diretrizes e metas estabelecidas em seu plano anual, que deverá estar de acordo com o plano plurianual e com a Lei de Diretrizes Orçamentárias. Parágrafo único. O plano anual de que trata este artigo será elaborado pelo Ministério da Cultura, que o publicará até o dia 30 de novembro do ano anterior àquele em que vigorará, de acordo com o disposto na Lei número 8.313, de 23 de dezembro de 1991, e neste decreto, observadas as diretrizes e metas estabelecidas no Plano Nacional de Cultura. Leitura do decreto número 5.761, de 27 de abril de 2006. Regulamenta a lei número 8.313, de 23 de dezembro de 1991. Estabelece sistemática de execução do Programa Nacional de Apoio à Cultura, PRONAC, e dá outras providências. Projeto Audiobook. O livro falado. A sua voz amiga. A voz do cidadão. No YouTube Brasil. Locução Marisa Freneda. Locução, edição e sonoplastia técnica Vinícius Freneda Medeiros.